Muito boa noite, cá estamos de novo com o nosso Evangelho, bem-vindos. Vamos libertar-nos das nossas preocupações agora, vamos lembrar as doutrinas de Jesus, os seus ensinamentos. E vamos começar a cantar uma canção, Nós Somos Teus Filhos, Senhor. Na estrada da vida, seguimos errando, presos ao prazer que nos vai cegando, longe da verdade, caindo choramos. Não vemos claro o chão que pisamos. Nós somos teus filhos, Senhor, e em contrição pedimos-te amor, pedimos perdão. Queremos vencer, Senhor, a paz espalhar como peregrinos para ti caminhar. Na grande subida que a ti conduz, vemos nosso irmão caído sem luz. Queremos levantá-lo, ajudar sua cruz, ensiná-lo a amar como fez Jesus. Nós somos teus filhos, Senhor, e em contrição pedimos-te amor, pedimos perdão. Queremos vencer, Senhor, a paz espalhar como peregrinos para ti caminhar. É longa a jornada, muitos os tormentos, difícil esquecer, calar os lamentos. Estamos tentando mudar de conduta, limar os defeitos, vencer nossa luta. Nós somos teus filhos, Senhor, e em contrição pedimos-te amor, pedimos perdão. Queremos vencer, Senhor, a paz espalhar como peregrinos para ti caminhar. Senhor Jesus, te pedimos que esta noite, e uma vez mais, possam ser permitidas as presenças dos nossos familiares encarnados, dos nossos amigos, dos nossos protetores, e, se necessário, também de alguns irmãos carentes de paz e de serenidade, que possamos, em conjunto, harmonizar não só as nossas mentes, mas também o nosso ambiente no lar, o nosso ambiente familiar. Fica connosco, Senhor, e nos abençoa o Evangelho desta noite. Do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 23, Estranha Moral, o item 16, 17 e 18. Quando Jesus declara: não creiais que eu tenha vindo trazer a paz, mas a divisão, o seu pensamento era este: não creiais que a minha doutrina se estabeleça pacificamente, ela trará lutas sangrentas em que o meu nome será o pretexto, porque os homens não me terão compreendido ou não me terão querido compreender. Os irmãos separados pelas suas crenças desembainharão a espada um contra o outro e a divisão reinará no seio de uma mesma família que não terão a mesma fé. Vi lançar o fogo à terra para nela destruir os erros e os preconceitos, como se põe fogo a um campo para destruir nele
as ervas daninhas, e tenho pressa de que o fogo se acenda para que a depuração seja mais rápida, visto que deste conflito a verdade sairá triunfante. À guerra sucederá a paz, ao ódio dos partidos, a fraternidade universal, às trevas do fanatismo, a luz da fé esclarecida. Então, quando o campo estiver preparado, eu vos enviarei o Consolador, o Espírito de Verdade, que virá restabelecer todas as coisas, isto é, que dando a conhecer o sentido verdadeiro das minhas palavras, que os homens mais esclarecidos poderão, enfim, compreender, porá termo à luta fratricida que desune os filhos do mesmo Deus. Cansados, afinal, de um combate sem resultado, que consigo traz unicamente a desolação e traz a perturbação até ao seio das famílias, os homens reconhecerão onde estão os seus verdadeiros interesses, neste mundo e no outro. Verão de que lado estão os amigos e os inimigos do seu repouso. Todos, então, virão abrigar sob a mesma bandeira, a da caridade, e as coisas serão restabelecidas na Terra segundo a verdade e os princípios que vos ensinei. O Espiritismo vem realizar, na época prevista, as promessas do Cristo. Entretanto, não pode fazer sem destruir os abusos. Como Jesus, ele depara-se com o orgulho, o egoísmo, a ambição, a cupidez, o fanatismo cego, que, levados às últimas trincheiras, tentam barrar-lhe o caminho e erguem-lhe entraves e perseguições. Por isso é preciso combatê-lo. Mas o tempo das lutas e das perseguições sangrentas passou. As que terá de vencer são todas morais e o seu termo está próximo. As primeiras duraram séculos. Estas durarão apenas alguns anos, porque a luz, em vez de partir do único foco, irrompe de todos os pontos do globo e abrirá mais depressa os olhos aos cegos. Estas palavras de Jesus devem, pois, entender-se como referentes às cóleras que ele previa que a sua doutrina provocaria, aos conflitos momentâneos a que ia dar causa, às lutas que teria de sustentar antes de se firmar, como aconteceu aos hebreus antes de entrarem na Terra Prometida, e não um desígnio premeditado da sua parte para semear a desordem e a confusão. O mal viria dos homens e não dele. Ele era como um médico que vem curar, mas cujos remédios provocam uma crise de saúde, atacando os maus humores do doente. A mensagem de hoje do livro Caminhando com Jesus, pelo Espírito Maria Teresa Magalhães Costeira, psicografia de Arnaldo Costeira, Semear e Colher. Esta alegoria parece ser contraditória com os ensinamentos de Jesus, pois que frequentemente ele fala por parábolas, chamando a atenção para o facto de que nem todos poderiam entender a sua linguagem. Todavia, sempre explicitou os seus ensinamentos, sendo que muitos que não estavam habituados a ouvir a falar da boa nova do reino das realidades do mundo espiritual não podiam entender, desde logo, enquanto outros, mais humildes, mais próximos na sua conduta, na sua vida, percebiam mais rapidamente que ele falava não das coisas materiais, mas das coisas do espírito. Certamente que ainda hoje, se Jesus voltasse e falasse das verdades dos trabalhos físicos, fossem na área da agricultura, fossem na informática, fosse de qualquer outra atividade humana, muitos não iriam entender aquilo que não lhes dissesse diretamente respeito, caso ele explicasse de maneira que, por similitude, se reportasse à vida do espírito e não à vida física. Vemos nos tempos presentes que muitas pessoas, relembrando as suas parábolas, não são capazes de as entender. Muita gente, por exemplo, desconhece o que se passa com a videira, com a poda, com os outros trabalhos relativos à faina do mar, etc. E, todavia, as coisas da terra são pálida imagem das coisas do céu. Muitos de nós trazemos conhecimentos de outras vidas, ou conhecimentos que aprendemos enquanto espíritos errantes, quando nos preparamos para voltar à terra pelas portas da reencarnação. Há quem pense que muito do que se diz existir no mundo dos espíritos é fruto das experiências físicas que levamos connosco, e poucas pessoas concebem o contrário, isto é, que nós é que trazemos alguns conhecimentos do mundo espiritual
e que, ao longo da vida, podemos ser intuídos a recordá-los e a aplicá-los para ajudar a humanidade a progredir. Medita, pois, em toda a boa nova de Jesus. Analisa ponto por ponto a sua mensagem e poderás ver a atualidade dos seus ensinamentos. Mas mais importante ainda, encontrarás o caminho a seguir para vires a encontrar-te com aquele que mais amas quando chegar o momento de seguires com o anjo da morte. Nós vimos analisando essas questões já nas últimas semanas e aliás, a atualidade do pensamento de Jesus e dos ensinamentos é por mais evidente. Quando Jesus anuncia que não veio trazer a paz, mas a guerra, seria fácil nós analisarmos logo à partida, porque tão logo ele foi perseguido e morto, não é? As perseguições começaram aos seus seguidores, àqueles que seguiam os seus ensinamentos. E curiosamente, embora isso tenha sido escamoteado durante muito tempo, os grandes perseguidores foram os próprios judeus. Os clérigos, os sacerdotes, os pastores judeus, que de facto, os rabinos, que de facto moveram uma perseguição às novas ideias, porque as novas ideias eram, naturalmente, um perigo evidente para o seu poder, para o exercício do seu poder. É claro que tudo isso tinha que ter o reverso. Nós, analisando a história do povo judeu, nós vamos ver que por duas vezes eles foram obrigados a refugiar-se, eles foram obrigados a encontrar guarida fora das suas terras, fora dos lugares que eram os seus ancestrais. E tão logo, porque também pode ser interpretado assim, a questão de destruir o templo, tão logo eles exageraram e passaram também a afrontar o poder romano, os próprios romanos invadiram Israel, invadiram a Judeia, a Galileia, destruíram Jerusalém e o povo judeu teve que, pela segunda vez, já depois da Mesopotâmia, terem que se ir acolitar junto dos egípcios, tiveram que sair, dessa vez não propriamente para um outro país pedindo guarida, mas espalhando-se por todo o mundo nessa epopeia de dor que nós conhecemos. Que nós conhecemos a história da humanidade e também da história daquela região. E vamos encontrar depois, durante 3 séculos, uma perseguição atroz contra os novos ideais, as novas ideias. E isso era um anúncio que Jesus tinha feito nesta altura, quando esclareceu que não era a paz que ele vinha semear, mas a guerra, porque o poder instalado, as conveniências, os preconceitos, teriam naturalmente que afrontar as novas ideias, desde esperança, desde fé e desde modificação. E, portanto, não fugiu à realidade. Mas, tão logo, se encontraram razões para outros caminhos, para destruir os novos ideais, a subjugação foi evidente e os conceitos, os preceitos que Jesus havia trazido foram deturpados, foram muitos deles arquivados nas práticas mundanas, e passaram séculos, até que, como ele também tinha previsto, tinha anunciado, teria que enviar alguém que revolucionasse as ideias estabelecidas, as ideias materialistas, como foi, lá está, o ideal, porque o Consolador é o ideal. O Consolador não é a B, C ou D, não é a casa A, C ou D, o Consolador é o ideal do Cristo, é o ideal do amor, é o ideal da caridade. E esse surgiu exatamente quando o povo já farto, cansado das perseguições, cansado do abastardamento das sociedades e, naturalmente, da opção do poder pelos ricos, pelos poderosos, começou a dar sinais de revolta, não é? Exatamente quando a tecnologia, na época do século XIX, já correndo do século XVIII, mas particularmente do XIX com a máquina a vapor, o povo se revoltou porque não concebia que um Deus de misericórdia, um Deus de amor, que Jesus tinha trazido à Terra, tivesse sido transformado num Deus da guerra, num Deus da perseguição, num Deus do castigo. Então esta realidade é atualíssima. 2000 anos depois nós constatamos que, afinal, o anúncio que eu tinha feito, não da paz, mas da guerra, era uma evidência. Nós vemos hoje até, com a variedade tão grande de religiões criadas pelos homens, naturalmente, como é que as famílias se dividiram, como é que as famílias estão
de costas voltadas uns para os outros, com sinais evidentes, embora se digam a maior parte no que respeita ao Ocidente, a maior parte se digam seguidores do Cristo, a maior parte lutem por provar que são mais cristãos do que os outros, como está tudo dividido, como as famílias, as pessoas estão absolutamente viradas para uma guerra fratricida que provavelmente apenas a dor e o sofrimento porá cobro. Então é esta reflexão que nós temos que fazer, a atualidade do pensamento do Cristo, a atualidade das leis de Deus estabelecidas na Terra e também a previsibilidade que a curto prazo a dor vá fazer com que os homens acordem, para muitos certamente já um pouco tarde. Então vamos agora uma fase como o nosso Evangelho sempre se reporta, a partilha de vibrações. Esta hora estamos muitas famílias reunidas, temos muitas famílias lembrando Jesus, mas há muitíssimas mais famílias que nem sequer fazem ideia de que para além da morte existe vida, para além da morte existe a vida da verdade. E então, como este Evangelho é também, essa partilha, essa radiação, essa vibração, vamos pensar nesses irmãos que sofrem, porque nem sequer têm esperança que a vida continue. Te pedimos, Senhor, por todos aqueles que estão em sofrimento, te pedimos por todos esses lares onde não há paz, onde não há amor, por todos aqueles que nem um lar têm, lembramos os doentes, os presos, especialmente aqueles que estão inocentes, todos quantos estão sujeitos a sevícias, a maus-tratos, à escravatura, os têm a fome. Lembramos os velhinhos, as crianças, aqueles que vivem a dor dos incêndios. Por todos pedimos, Mestre, nesta noite, que ela possa ser de paz, possa ser de amor, e que todos possam ser envolvidos pela tua bênção. Fica connosco, que assim seja. E vamos então continuar a trair para o nosso lar as vibrações positivas, as vibrações de amor. Vamos cantar uma canção também para encerrarmos a nossa Evangelho de hoje. Tens que acordar, é preciso nossa vida transformar. A dor que vem não pode passar, se no coração o joio alastrar. No meio de tanta ilusão, sem saberes quando, esquecendo Jesus, segues errando. E assim não deixas de sofrer. Ei, irmão, vem compreender que a terra se volta para aprender. Acorda, Consolador, que nos esclarece com muito amor. O Espiritismo aí está para ajudar. Vamos em conjunto trabalhar novas moradas para. Sofre alegria levar, sigamos, o tempo não vai parar, e a irmã caridade não pode esperar. E quando tudo cá ficar, vais compreender que não se perdeu. Sofrer.
verás o novo alvorecer. E chegamos ao fim desta partilha convosco no nosso Evangelho de hoje. O que não quer dizer que chegou ao fim, a vossa reunião, podem continuar alguns minutos. Se os filhos quiserem tirar algumas dúvidas, se quiserem conversar um pouco mais. Então, prossigam, se o entenderem, nós ficamos por aqui. Que Deus abençoe a todos e voltaremos para a próxima semana, se Deus quiser.